obrigada. Hoje é dia de Magic TV especial, porque você já está acostumado a me ver entrevistando as celebridades que visitam o Magic Village e que sempre fazem questão de elogiar os serviços de hotel 5 estrelas, o nosso atendimento premium. E olha que já passaram por aqui pessoas acostumadíssimas a luxo e a sofisticação. E eu estou amando poder ter uma estrutura praticamente igual à minha casa dentro uma viagem de férias com as crianças. Isso está sendo muito diferente, importante para as crianças também. Eu ia te perguntar sobre isso. O que você achou de ficar numa casa aqui no Magic Village? Que tipo de diferença com relação ao hotel você sentiu? Nossa, é outra coisa. Assim, hotel, né? Enfim, é uma coisa mais impessoal. Muito animada. É muito legal. Todo mundo numa vibe inacreditável. Tá muito legal. Né? E uma casa do lado da outra, que dá para vir aqui comer uma pizza, vamos Sim, fazer uma vaquinha tá hoje, por exemplo. Eu tô exemplo. Me sentindo morando aqui. Não é? É maravilhoso. Tá muito é diferente bom. De ficar num hotel, né? Não, é incrível. Aqui é incrível. Definitivamente, toda vez que eu vier, eu vou ficar aqui. Dá pra se sentir numa casa de verdade, né? Você, claro, mora, eu tipo, já você tô... moraria aqui, né? Sim, amor. Linda, maravilhosa. Tô super me sentindo em casa. A casa é luxuosíssima e tem a segurança dos filhos poderem ficar livres. E o carinho também, né? Tem uma turma de brasileiros trabalhando aqui. Pra quem vem pra cá que não fala a língua, isso é um facilitador. Pra quem vem pra cá com família grande, isso é um facilitador. Tem a cozinha. Tem a comidinha lá, tem a comidinha, né? Aí tem a piscina aquecida, tem não sei o que. E chique, gente, é tudo chique. Você gostou da decoração? Achou legal? Não, é chique, chique. Eu entrei, eu falei, vê se bateu umas fotos pra depois. No futuro eu posto, tô aqui na sala da minha casa. Eu prefiro ficar em casa sempre do que ficar em hotel. Eu acho hotel um pouco impessoal. E casa não, você sai do teu país e quando você vai para uma viagem, pode ficar numa casa, você tem o aconchego, você tem o lar, né? E fomos muito bem recebidos aqui, para acabar de coroar tudo isso, além da receptividade, a comida, né, a gastronomia. Pô, tô me sentindo em casa, né? Melhor do que em casa, porque a estrutura é melhor do que em casa, né? As casas são muito boas, né? E você tem um tratamento aqui como se estivesse no Brasil. Tem pessoas aqui que falam bem espanhol, falam bem português. É um pedacinho do Brasil dentro da Disney, praticamente. Pois o Magic Village é tudo isso e muito mais. Nosso estacionamento, por exemplo, é gratuito. Além disso, temos parcerias com as melhores locadoras de carros da cidade, o que nos garante preços imbatíveis. O nosso concierge pode programar a sua viagem antes mesmo de você entrar no avião e ainda garante descontos exclusivos na hora da compra dos tickets. O Front Desk tem atendimento 24 horas em diversos idiomas, inclusive em português. Nossa equipe de governança te ajuda na contratação de serviços personalizados e exclusivos, como abastecimento de geladeiras, decoração de festas, chefe em casa e muito mais. Por exemplo, você pode fazer as compras antes mesmo de fazer o seu check-in e nós nos responsabilizamos por armazenar tudo e te entregar assim que você chegar ao resort. E tem mais! Aqui a diversão dos seus filhos está garantida, graças à nossa brinquedoteca. Se você gosta de treinar mesmo durante as férias, basta vir à nossa academia. Nós temos todo o equipamento que você precisa e treinar com uma vista como essa fica até mais gostoso, fala a verdade. Na hora da refeição, o Villaggio, o restaurante que funciona aqui dentro do Clubhouse, é uma excelente opção. Entre outros pratos da culinária artesanal, aqui você encontra a tradicional feijoada acompanhada daquela caipirinha. Dá pra resistir? Falando em resistir, quem resiste a um bom serviço de piscina, com direito a aperitivos, a drinks, enquanto relaxa e curte essa vista? Enfim, somos mais do que um hotel, somos mais do que um condomínio de vacation homes. Aqui, nós garantimos que o hóspede se sinta em casa, mesmo estando a quilômetros de distância de onde mora. Não é à toa que os hóspedes voltam sempre e que os proprietários, ao receberem as chaves de suas casas, se apaixonam à primeira vista. Essa casa aqui é muito boa, aconchegante. Já chegamos, já fomos recepcionados com vinho também.
E os quartos, tudo, deixa a gente assim muito à vontade. Parece que nós estamos mesmo na nossa casa. Uma casa que, na verdade, dá até preguiça de sair, ir pro parque, dá vontade de ficar aqui. Dá vontade de ficar aqui nesse arzinho. Eu achei assim que nós fomos muito bem recebidos. E sentimos assim, a continuação da nossa casa. Que legal. Tão bem que a gente sente aqui, as crianças amaram. É isso mesmo. Todos eles adoraram. Pra criançada foi bom ficar em casa? Foi muito bom. A casa foi muito bom. Foi experiência aprovada, então. Uma experiência aprovada. Que além ótimo. Das nossas expectativas. Que ótimo, que bem bom. Bem decorada, muito bom. Nosso condomínio é mais do que um conglomerado de casas de férias. Temos alegria, temos vida, somos alto astral, somos Magic.